Catchy. Any idea what it means? Dear humanity, we regret being alien bastards. We regret coming to Earth. And we most definitely regret the Corps just blew up our raggedy-ass fleet. Hoorah! Regret is a name, Sergeant. Hey, let it keep the name of one of the Covenant's religious leaders, a prophet. He's on that carrier, and he's calling for help. Immediate. Grid Kilo 2-3 is hot. Recommend mission abort. Roger, Recon. It's your call, Sarge. We're going in. Get tactical, Marines! Master Chief, get aboard that carrier. Secure the Prophet of Regret. This is the only place on Earth the Covenant decided to land. That Prophet is going to tell us why. Whoa. Uma aranha mecânica. Tinha um negócio mais leve pra trazer, não? Wake up! Shake it off, Marines! Clear the crash site! Go, go, go! Esse cara não mudou nada, né, mano? Continua com o cara do bigodinho. Clássico. Ó lá. O cara do bigodinho do 1. Nas minhas costas, bichinho. Very nice. Vou levar, dá licença. If they didn't know we're here before, they do now. Tava morto já, amigo. Sabe quem jogou essa granada? Sabe quem jogou esta porra dessa granada? O soldado que gritou Fire in the hole! Filho de uma puta, né, velho? Nice work! Foi de onde eu vim. Que matei o cara na rampa. Nada aqui. Cara, amigo capitão, pra onde a gente tem que ir, velho? Aqui eu não vim. Não tem nada. Shot de escudo full. Looks like
cadê minha arma que eu joguei no chão aqui? Ah, também não dá tempo pra parar, não é pra cá, velho. Deixa pra cima ali mesmo, peraí. Vamos com a Melissa, porque eu não vi. Tinha que matar todo mundo? Ponto de controle. Eu tô vendo o portão ali, eu chuto que os caras deviam mandar um carro aqui, né, pra continuar a missão, não sei. Não tem pra onde ir. Legal. Aí, talvez a gente tenha que parar. Paradinha aqui. Nada, só uma casa, foda-se. Agora fica só no ponto de controle infinito, mas. Agora chegou uma nave. É isso, eu tinha que ficar parado aqui tomando tiro? Sergeant, I see a good LZ on the other side of these buildings. Meet you there. Over. Copy that. Someone get a satchel on the gate. Que para ser, capitão, alguma coisa agora? Como é saber que quebrava o telhado? Não, eu nem sei o que eu tô fazendo, velho. Perdidaço. Cuidado aí, moço. Eita,
É, voltar onde aqui agora? Nossa, se voltar tão... De onde veio os bichões quebrar essa porta aqui? Ali, ó. Hunters. Stand back, Marine. Let the chief show you how it's done. Go, go, go! Second squad, this Solado. Is Cortana. What is your status? Over. We're operational, ma'am. Barely. Our pilots didn't make it. Find a hole. Stay put. We'll come to you. É, uma torreta resolve tudo. Sergeant, I need you on that bird. My pelicans are going to start airlifting armor and reinforcements to the city. You'll need an escort that isn't afraid of a little hostile ground fire. Eita porra, calma, mouse. A arma tá aqui no chão aqui. Sumiu. Mas eu não jogo por querer, ele só joga. Quero que eu dou uma corenhada e ele larga. E cá estou eu perdido de novo. Nossa, tem bicho que é pra cá. Esse é um hotel ou hotel? Ok. Carro aqui, né, o galera do Rio aí. Manda um carrinho aí, velho. É crise atrás de crise do Austin, velho.
ferrou muito na primeira base dele aqui. Na última, né? Welcome aboard, Chief. É que aquela zaga ficou presa embaixo lá. That bridge is the most direct route to the city center. I hope you packed a suit, mate. Cut the chatter. We got trouble. He's a hero. Yeah! Build it full of holes! De nada não, amigão? É isso, gente. A máquina foi sem mim. É isso. Tô vendo, ela tá ali pilotando o bagulho com maestria, tirando com maestria. Tô só de coach aqui pra ela. Eu vou pegar outra nave e isso aí. Eita porra! Ok, não vou pegar a nave. Acertar com a torreta ali. This tunnel links up to the bridge. It's full of rats, if you know what I mean. But it beats swimming. Nossa, esse carro tá da hora, hein, gente. Bora. Esse carro aí tá top, viu? Mano, motoqueiro fantasma, velho. I've been analyzing the Covenant tactical chatter. They're surprised, confused. I don't think they expected us to be here. Not you and me. All of us. Humanity on Earth. Odd, I know, but it does help explain why they came here to such a small group. Push on! Salvo do zerado, não. Tem outro carro aqui agora do nada.
Meu Deus. Meu. Carro novinho conseguiu morrer antes, velho. Porque o fantasma ali tá de boa. Puta que pariu. Que isso? Beleza. Vamos lá, galera. Agora vai, hein? Agora vai que eu dou um grau. Let's go! Meu Deus do céu. O que esse cara tá fazendo, mano? Carro de novo. Marília Mendonça morreu. Nem lembro quem que é, deixa eu ver. Não é familiar. Marília Mendonça. Em queda de avião, tá porra, mano. O que ela fazia? Cantora sertaneja? Opa, olha que presentinho que tem. Nossa, tô sem isso de nada, mano. Tá, ela acha que tem uns 5 mil pra substituir ela. Quer derrubar esta aranha. Estou rápido esse carrinho aqui. The Covenant must be trying to regroup. Don't let them. Assertivo. Tá porra. Que não dá pra lutar esse carro.
AF. Mais um ainda. Uou, monkey flip. Descendo, não enxergo nada quando acerta um tiro em mim. Fora que tem muita gente ali. Opa, nossa, vou ficar aqui. Ah, né? A gente tentar pegar agora essa nave, não adianta tentar pegar. The Covenant must be trying to regroup. Don't let them. Aí é foda, meu parceiro. The Covenant must be trying to regroup. Don't let them. Cetolas. O que tá acontecendo, velho? Legal que foi um tiro na reta e o resto... É totalmente diferente.
Aumente a luz. Caraca, que sono do nada, bicho. O que tá acontecendo? Eu fiquei realmente surpreso que não usou o save do co-op, velho. O patch que veio era grande, mudou um monte de coisa, velho. Sir, if we don't get the hell out of here. You hit Marine. No, sir. Then listen up. The chief is gonna jump in this tank, roll across the bridge, and blow up any inhuman son of a bitch dumb enough to get between him and the Prophet of Regret. Pull yourself together, because you're going with it. What about that scarab? We've all run the simulations. They're tough, but they ain't invincible. Stay with the Master Chief. He'll know what to do. Yes, sir, Sergeant. Thanks for the tank. He never gets me anything. Oh, I know what the ladies like. Mano, esse cara tem umas frases muito bizarras. Oh, I know what the ladies like. Aliás, gosto de revestimento de armadura, é verdade isso? Caralho! Esse negócio explode e voa muito bonito. Ó, do nada vai ser voando. Ó. Nossa, bem de fora. Loucaço esse negócio. Aquela aranha do Dom morreu muito bonita, né? PFG dentro da boca. Essa torre do Sword Art Online no meio aqui, vai até o céu.
sacanagem. Nossa. Se eu tiver que derrubar essas naves antes, ele vai explodir, fodeu. Querer zerar aquele bagulho lá, é mó legal. Eu falei, acho que a gente só tinha que zerar até chegar naquele andar da casinha lá. Chegou no andar da casinha lá que a galera pode comprar casa, não por isso, tá suave. Essa merda aí, mano. Passa o veículo, rapaz. Alfa. Alfa. Os caras trouxeram aqui. Subidão! Você vai fazer tudo isso aqui com o mesmo tanque, meu amigo. Esquece, não é lá, não. Tá louco, cara. Banshee, velho, tem que fazer.
explode não, explode não. Carrinho. Vou explodir esse portão aqui? Aparentemente não. It's tight quarters on the other side, sir. Use this. Você tá jogando GTA, jogando embaixo do carro, mano? Tô sobe na metralhadora, na moral? Me ajuda? Sobe na metralhadora, meu filho. Sobe na metralhadora! Puxei, foda-se. Eu acertei essa porra. Que isso? Using both hands, an idea whose time has come. We got a ghost inbound. You can run, but you can't hide. Agora tudo tranquilo. Bom que a máquina sabe o caminho, eu não me perco. Heads up, son!
number of Marines trapped in that building, Chief. Concentrate on the Wraiths. They're the biggest threat. Boa, cara. Excelente lugar pra separar o carro, hein? Excelente. Company, CP's this way. The lieutenant got hit as soon as we dropped in. Who's in charge now, Corporal? Tem sem esforço nenhum, velho. Deixa eu derrubar essa belezinha. Tem uma artada da Aurora. Eu acho que pelo menos uns três. Push on through! Só, cara.
apertei um botão e explodiu tudo e foi. Chief, and return to an amberclad. Roger that. Status? Sir, the Prophet is bugging out. Request permission to engage. Negative, Commander. Ma'am! Slip space rupture off the target's bow. It's going to jump inside the city. There's no time, sir. Green light. Green light to engage. Punch it. Get us close. Ma'am, without a destination solution, we are not losing that ship. Os caras fez uma dobra. Uma dobra temporal no meio da cidade, velho. Acabou a terra, amigo. How much further must we heft this baggage? Any cell will do? Why not toss it in with this lot? They could use the meat. Them? What about us? My belly aches. And his flesh is seared just the way I like it. Carne bem passada, mano. You two whimper like grunts fresh off the teat. He's not meant for the jails. The Hierarchs have something special in mind. You may leave, Tartarus. But I thought... And take your brutes with you. Release the prisoner. The Council decided to have you hung by your entrails and your corpse paraded through the city. But ultimately, the terms of your execution are up to me. I am already dead. Indeed. Do you know where we are? The mausoleum. Of the Arbiter. Quite so. Here rests the vanguard of the great journey. Every Arbiter from first to last. Each one created and consumed in times of extraordinary crisis. The taming of the Hunters, the Grunt Rebellion. Were it not for the Arbiters, the Covenant would have broken long ago. Even on my knees, I do not belong in their presence. Halo's destruction was your error, and you rightly bear the blame. The Council was overzealous. We know you are no heretic. This is the true face of heresy. One who would subvert our faith and incite rebellion against the High Council. Our prophets are false. Open your eyes, my brothers. They would use the faith of our forefathers to bring ruin to us all. The Great Journey is a... This heretic, and those who follow him, must be silenced. Their slander offends all who walk the path. What use am I? Pescoço do Japão, ele can no longer command ships. Lead troops into battle. Not as you are, no. But become the Arbiter. And you shall be set loose against this heresy with our blessing. Bem que os aliens falam inglês, senão a gente não entender nada. What of the Council? The tasks you must undertake as the Arbiter are perilous, suicidal. You will die, as each Arbiter has before you. The Council will have their corpse. Ah.
Que é exatamente, velho. Comprido, grande e cabeçudo, velho. Acho que não serve na sua cabeça aí, não, cara. E, cara, serve? Aí eu fui surpreendido. What would you have your arbiter do? Aí, esse vai ser meu vilão do jogo. When we joined the Covenant, we took an oath. According to our station, all without exception. On the blood of our fathers, on the blood of our sons, we swore to uphold the Covenant. Even to our dying breath. Those who would break this oath are heretics. Worthy of neither pity nor mercy. Even now, they use our Lord's creations to broadcast their lies. We shall grind them into dust. And continue our march to glorious salvation. É bonitinho o design deles. Dos aliens. This armor suits you, but it cannot hide that mark. Nothing ever will. You are the arbiter, the will of the prophets. But these are my elites. Their lives matter to me, yours does not. That makes two of us. Então, bem legal isso aí, né? Contar a história da perspectiva deles. Eu acho que seria o ataque dele pra terra, né? The storm will strike the facility. We'll be long gone before it arrives. Warriors, prepare for combat! Eu vou jogar com ele? Olha só, amiguinho. Caralho, isso é bem foda. Isso é bem foda. A gente vai atacar um planeta aí. And it should have their local battle net in disarray. We have the element of surprise for now. Engage active camouflage. Reveal yourselves only after the Arbiter has joined battle with the enemy. Ok, o cara falou pra ficar escondido e só entra em guerra quando eu tiver abrir. Você pode fazer o mesmo, Arbiter. Mas take heed. Your armor system is not as new as ours. Your camouflage will not last forever. Baixando aliado, ó. Triste, tem munição esse negócio aqui, velho. Vai, o bichinho chato. Oh, next time, mean it. I think we'll not save you.
Adeus. Sentinels, the holy warriors of the secret page. Why have they sided with these heretics? Sentinel, defend us! Find the ring! There! What? Quem matou, velho? Beleza. Tá livre já, Heorin? 7:30, beleza. Dá tempo de acabar aqui. Eu acho. Acho que dá tempo. Top 1 player de Halo aqui, velho. Speedrunner. Ah, demora 2 horas só no difícil. Eu acho que a gente tinha morrido. A gente tem que ir no elevador, na moral. Sentinels, the holy warriors of the sacred rings. Why have they sided with these heretics? Escalar alguma coisa pra uma porta, eu acho. Deixa eu roubar a nave desse cara, é isso? Aliada, show. Tá pressionando pra quê? Vai embora, velho? Não entendi. Se aproximou pra ir embora, nada. Segurar a posição mesmo. Não tem pra onde ir? Tô tendo em casa.
terrific scout. Pra cá então? Pessoal, já tá com a campanha completa? Ah, eu vi, saiu o Duida e o Barbo aqui agora. Mas vou esperar mais uns updates aí, interessante aí, porque um RPG que você muda de armadura também pode afetar nossa personagem, é meio estranho, velho. Quando tiver uns updates da hora, eu jogo. Até lá, talvez a DLC já fique barata. Sem pressa. É claro, só tem duas novas, que é o Druida e o Bárbaro, é por DLC. Achei sacanagem isso aí, bicho. Já não tinha muita classe, é as duas meio que lança e o DLC. Peita da Bárbara e Druida, por DLC. Falta a Bárbara, Warlock, Feiticeiro. Só tem Mago, né? Achei que eu ia. Ah, é feiticeiro, não sou. Feiticeiro, tá faltando Warlock só. Não era o Warlock. Mago, feiticeiro. Bruxo. É o Warlock. Normal, jogo tranquilo, só vem e dá bala todo mundo, sai correndo. De boaça. Foi. Não foi só uma granada que eu tomei, foi duas ainda. Foi, deu até um tremelico no final.
Over. Essa lâmina, mas é meio difícil. Né? Opa! A arma dele é diferente. Isso é que aprende magia naturalmente, né? O mago precisa estudar, exatamente. E o bruxo é que precisa guardar magia em algum objeto para que ele possa canalizar. Algo assim. Mobilizing their air force. Get after their leader, but watch your back. I'm sending one of our bandits to support you. Que é novo, hein? O Pileta! Amigo. Mano, a gente tá em Júpiter, velho. Pô, é, parece Júpiter aqui embaixo. Tempestade e um ciclone no meio ali, que tem aquela parte do... de Júpiter, que é um ciclone. Não para nunca. Opa.
Tô seguindo, amigão, relaxa. Fazer uma troca de nave, que a minha tá zoada. No sign of the heretic leader or his banshee. We must keep searching. Tá zoada isso aqui, que se você parar de ir pra cima, que ela cai sozinha. Esperamos que no 3 fique normal isso. Acho que tá limpo, senhor. A gente testou já aí, Fred, tá funcionando. Primeiro de tarde pra gente testar aí. Acho que vou passar vergonha ao vivo caso dê problema, né? What is it? That stench. I've smelled it before. Sério? Essa que era a cutscene? O cara falar, esse cheiro, eu